Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre como investir no IPO do Nubank junto à B3. Vocês sabem muito bem que o Nubank agora entrou na Bolsa de Valores aí nos Estados Unidos, aqui no Brasil pela B3. Você pode investir aqui na B3 no BR33 e ser dono do Nubank. Vamos investir juntos? Vamos fazer um investimento usando outro aplicativo de outro banco e achar o Nu? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Como vocês sabem, a notícia que não para os investidores todos eufóricos querendo o lançamento do Nubank na B3. E isso foi possível no dia 9 de dezembro de 2021, onde todos os clientes do Nubank receberam um pedacinho do diamante. Um pedacinho do Nubank. E você que é cliente do Nubank pode comprar as ações diretamente pelo app do Nubank ou ainda pelas corretoras, pelos bancos que você tem conta, através das ações disponíveis no seu aplicativo. E agora eu vou entrar pelo C6 Bank e mostrar para vocês como comprar ações do Nubank pelo C6 Bank. Veja, com o aplicativo do C6 Bank em mãos, você vai clicar então na opção Investimentos. Clicando em Investimentos, você vai encontrar o menu Renda Fixa, Produtos de CDB, Fundos de renda fixa, ações, multimercado e outros. Renda variável, ações, fundos imobiliários, BDRs, ETFs e contratos futuros. É aqui que você vai clicar, renda variável. Clicando em renda variável, você vai digitar o código do Nubank no BR33. Nubank Brasil 33, tá certo? E automaticamente o mercado vai abrir para mim aqui. Então eu tô vendo aqui que hoje o Nubank está com uma variação neste momento, que eu estou comprando através do aplicativo do C6 Bank, através do Super App do C6. O Nubank está com uma variação de mais 7,27 às 17 horas e 1 minuto. Último preço ofertado foi de 10,77. Então eu vou clicar aqui e caso eu queira comprar uma ação do Nubank, então a taxa de corretagem pelo C6 Bank está zero. Taxa da B3. Esta é a taxa cobrada pela B3 pela negociação e liquidação da sua ordem. As taxas incidem sobre o valor transacionado e podem alterar se você iniciar e encerrar a operação no mesmo dia. Negociação, esse percentual que vocês estão vendo. Liquidação, este outro aqui embaixo. Negociação durante leilões, 0,07%. E liquidação em operações iniciadas e encerradas no mesmo dia, 0,0275, tá? Então, caso vocês queiram comprar, eu mostrei para vocês aqui, agora eu vou escolher a quantidade de ordens que eu gostaria de comprar. Então, quantas ações eu quero comprar do Nubank? Uma está custando 10,76, aproximado, tá? Eu vou colocar aqui 2, 3, 4, 5, né? Eu tenho saldo na minha conta apenas para comprar 3 ações, porque se eu colocasse 4, eu não teria condições. Então eu vou colocar aqui 3 ações para comprar, que é o saldo que eu tenho disponível com o C6 Bank. Então eu posso comprar aqui 3 ações, ou seja, eu pagaria mais ou menos aí R$32,28 e pela taxa da B3 aproximadamente 1 centavo, tá? Então eu vou pagar aproximadamente 1 centavo de taxa pela B3. O total que eu vou comprar de ações é R$32,29, ou seja, eu me torno um sócio do Nubank, né? Eu sou um sócio minoritário. E aí eu vou clicar, então, nessa enviar a ordem, tá? Quando eu clicar, então, em enviar a ordem, pediu minha senha, eu cadastrei minha senha, o token vai ser gerado, validado e enviado para o C6 Bank, ordem enviada com sucesso, ou seja, eu posso acompanhar as minhas ordens através do relatório pelo C6 Bank. E aí, no caso, compra está em andamento. Assim que a B3 receber a informação, o C6 Bank leva a minha ordem para o menu de investimentos do C6 Bank, tá certo? Como ontem, no lançamento, eu fiz aqui uma compra de ações do Nubank, só para que vocês saibam, eu comprei 70 ordens, só para vocês saberem, do Nubank
no total de R$756, tá? E aí tá dando mais 0,76, mais 7,57, tá? Só para que você saiba como que está o andamento das minhas ações com o Nubank junto à B3 através do C6 Bank, tá certo? Eu vou mostrar para vocês que é cliente também do Banco Inter, como que você vai encontrar lá no home broker do Banco Inter. Vamos dar uma olhadinha? Veja, todos os home brokers geralmente você vai encontrar aí com o seu banco ações para comprar. Então, se você deixar ativado aí a operação do seu aplicativo, você vai poder acessar as suas ordens através do seu banco também, tá ok? No home broker do Banco Inter, vocês estão vendo de cara aí algumas empresas já com as ações ativas para mim aqui. Caso eu queira comprar o papel, eu vou digitar então aqui no BR33 e vou pesquisar. Então apareceu para mim no BR33, cliquei no sinalzinho de mais. Vocês estão vendo aí, logo abaixo, que o Nubank aparece também ali embaixo, ó, na BR3. Então tá dando uma posição, neste momento que eu estou mostrando para vocês, o Nubank está mostrando aí 10,06, 10,85, então, ou seja, ele vai oscilando conforme eu estou mostrando para vocês. E aí vocês estão vendo que o Nubank já aparece também junto ao aplicativo do Banco Inter, junto ao Home Broker, tá? E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Caso você queira comprar pelo seu banco, Santander, Itaú, Caixa Econômica, Banco do Brasil, né? Caso tenha um home broker, eles trabalham com ações de mercado e está disponível no seu aplicativo, você vai poder comprar. Geralmente eles pedem aí o perfil do investidor, então às vezes, em alguns casos, precisa fazer o preenchimento do perfil investidor. Além disso, pode ser que, dependendo do horário que você está mexendo com isso, não aceite a compra, tá? Então, sempre é bom ficar atento nos horários de compra e venda das ações, tá certo? Então, bem simples, bem fácil, bem rápido comprar as ações do Nubank. E, Leandro, se eu comprar as ações do Nubank, eu me torno sócio do Nubank? Exatamente assim. Ações nada mais é que um pedacinho das ações do Nubank, um pedacinho da empresa, né? Então, quanto mais ações você comprar, mais forte você fica perante ao mercado, tá? E também tomar cuidado se você não sabe investir, não conhece sobre ações, trabalhar com investimentos de alto risco, você pode perder. Ao mesmo tempo que aqui está mostrando, o sistema mostrando que o Nubank está em alta, ele pode cair também. Então, hoje está pagando 10,07, 10,08, pode cair para 7, pode cair para 6, pode cair para 9, depende da situação do mercado, tá certo? Mas tá aí para vocês, a ideia do vídeo de hoje é trazer para vocês a forma de fazer a compra das ações do Nubank aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para o abraço, então. Diego Silva, um grande abraço. Eliane Araújo, um grande abraço. Flávio Silva, um grande abraço. Tamires, um grande abraço. Fernando Brito, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.